Fala galera, hoje nós vamos estar falando aí de uma espécie que vem aumentando muito a procura aí entre os criadores, criadores grandes e criadores pequenos também, vem conquistando aí seu espaço. E eu adquiri aí dois casais dessa espécie aí ano passado, então a gente vai estar falando aí um pouco do comportamento e por que ele vem atraindo aí a galera toda aí, beleza? Então, bora pro vídeo. Então, como eu falei, tá lá no fundo lá, meus dois casais, né, dessa espécie que vem atraindo bastante aí, é um público, né, tanto criadores pequenos como criadores grandes, e é um desafio, né, é uma espécie aí que não reproduz muito, a estimativa aí de reprodução por ano é apenas uma, mas vem conquistando aí seu espaço entre os criadores, né, aumentou bastante a procura, é tanto que aves adultas agora tá difícil de encontrar, então aumentou muito, muito mesmo essa espécie, né? Alguns criadores aí, poucos criadores, né, já conseguiram reproduzir duas vezes no, na temporada, né, no ano, utilizando amas, mas se deixar os próprios pais cuidarem aí dos filhotes, até agora não tem relato aí de que tiraram mais de uma reprodução. Isso. Essa dificuldade aí de reprodução, essa forma deles reproduzirem apenas uma vez por ano, isso, por um ponto, é bom. É bom porque, por mais criadores que tenha, mesmo assim, ainda será uma quantidade baixa de aves disponíveis no mercado, pela quantidade de gente interessada que tem, né? Então, nós estamos falando aí do cabeça de ameixa, uma ave extremamente incrível, linda. Independente de ser ancestral ou mutação, que já tem algumas mutações aí no Brasil, essas mutações aí já têm um valor bastante elevado, um valor agregado muito bom. E tem alguns criadores aí que já têm essas mutações no seu plantel, né? É uma ave aí que, diferente do ringneck, que tem um grito muito alto, que estranha pessoas quando vem no, quando visita, né, digamos assim, no seu espaço aí. O cabeça de ameixa já, ao contrário do ringneck, que fica gritando, o cabeça de ameixa, o máximo que vai acontecer é ele ficar calado num cantinho aí. Então, e quando ele grita, quando ele emite seu som, é baixo, não é um ruído aí que incomoda, né? Então, é uma espécie também ótimo com o pé, até aves ariscas, que são o meu caso, que eu adquiri aves arisca, né, para reprodução. Espero em breve estar curtindo esse momento da reprodução, que é uma espécie aí que reproduz entre 2 a 3 anos, mas a certeza maior de reprodução aí é a partir do terceiro ano de vida. Então é uma espécie que vem conquistando muito, né, e pode ser um ótimo pet, sim, como você pode estar vendo aí nesse vídeo curtinho, minhas aves são arisca e interage bastante aí comigo, né, que sou o cuidador. Essa aproximação na hora do cuidado, na hora do manejo, pode conquistar essa espécie, né? Então, se uma ave arisca pode ficar mansa, por que não uma criada na papinha não iria ficar, né? Pode também reproduzir diversos sons, imitar diversos sons, assovios, reproduzir algumas falas, lógico que não como papagaio, né? Mas pode sim dar para entender. Esse gritinho que vocês estão ouvindo aí no fundo é eles, então é um grito aí que não incomoda, é um deles, né? Eles fazem diversos sons. Então é uma espécie aí que está conquistando um público muito grande, a procura todo ano só tem aumentado por conta disso. Na reprodução, é uma ave aí que pode reproduzir de 3 até 6 filhotes, então é uma ave aí de boa reprodução, né? Um casal aí tirar 5 filhotes já vai te dar um retorno bom. Você vai estar tirando o dinheiro investido nele e ainda vai sobrar alguns aí de lucro, né? Digamos assim. Mas é uma ave, é uma espécie que não
te dá de margem de erros, né? Se você tentar a reprodução aí, por algum motivo aí, manejo ou casal que não se entendeu corretamente, então você não vai ter uma outra chance ali naquele período reprodutivo, né? Então você vai ter que esperar mais um aninho aí para estar tentando novamente. Essa é a parte aí que mais desafia os criadores, né? É o acerto imediato da reprodução para que não haja erro. Porque se houver, vai demorar muito para você tentar consertar o que você errou, né? A maioria dos erros na reprodução de qualquer espécie são nossos, mas às vezes também ocorre do casal não se entender ou algum aí se estressar durante o período reprodutivo e está acontecendo alguma coisa que venha a atrapalhar a reprodução, né? A gente sabe aí que o mercado é bem complexo, né? O mercado por aves, mas o melhor mercado ainda é o mercado pet. Então, se você tem uma espécie aí, como os ameixa, inguinais, outras espécies, que pode se tornar um ótimo pet, o ideal aí é que você esteja criando essas aves aí para pet, que aí você vai ter um público ainda maior, vai ter mais opções aí de público, né? Do que só o público criador, que é quando você tira uma ave à risca. Muitos, como eu falei, pode ficar pet, mesmo não sendo criado como pet, pode. Só que isso vai dar um trabalho aí maior para o tutor. O tutor vai ter que ter mais paciência e mais tempo disponível aí para estar interagindo com essa ave, estar tentando a aproximação. O cabeça de ameixa é uma ave extremamente curiosa. Tudo que você põe na gaiola, por mais que ele nunca tenha visto, com um pouquinho de tempo ele já está indo lá mexer, pode ser alimento, pode ser brinquedo, pode ser o que for, vai chamar a atenção dessa ave. Então é bom você, que tem um arisco e quer torná-lo pet, você ficar atento no que chama a atenção dessa espécie, né? Para que você possa estar tentando aí a aproximação. A aproximação deve ser calma e tranquila, sem forçar a barra para não gerar um estresse. E vai com calma, paciência. As mãos nunca vão assim para a ave, que é uma forma de ataque, né? Eles vão entender como ataque. Então, se você vai com alguma coisa aí para oferecer, sempre utilizando as costas da mão e não nunca a frente da mão. Que aí a ave pode entender que você está querendo pegar essa ave, capturar essa ave. E aí pode gerar aí um desconforto para a ave. Então, o ideal é você observar. Isso é o mais importante. Tudo que você vai fazer com um animal, independente da espécie, pássaro, bicho, qualquer bicho que seja, você tem que conhecer o comportamento e conhecer o que pode ser gerar uma curiosidade ou gerar um medo também. Então, isso é fundamental aí para que você busque essa aproximação, para que você tente essa aproximação. Normalmente, com os psitacídeos e com a maioria dos animais também, a alimentação é o que mais aproxima você do animal, da ave, né? Por conta de você, todo dia ali você está manuseando, sempre tem um alimento que eles curtem mais. Então é nesse alimento que você tem que focar. Vamos falar aí de uma fruta, ou próprio milho verde, um jiló, alguma coisa assim, que eles curtam bastante, que você põe e eles já vão lá comer. Então você vai ficar, não deve dar todos os dias. Quando você for dar, aí você segura esse pedacinho aí na mão por algum período, sem fazer movimentos com a mão. Estabilize sua mão em uma posição aí que fique confortável para você também, para que você não canse. Pode ser rápido, pode demorar. Então, você fazendo isso vai fazer com que a ave comece a pegar esse alimento na sua mão. Muita paciência, muita calma, a mão paradinha ali, pode até apoiar na gaiola, para que fique em ponto de descanso aí sua mão, para que você não fique cansado. E aí, consequentemente, com o passar dos dias você fazendo isso, esse processo aí de aproximação, logo mais ela vai estar interagindo mais com você e vai estar subindo já na sua mão, ao invés de vir por aqui para pegar apenas o alimento. Vai vir por cima da sua mão para estar pegando o alimento já na sua mão. E aí, chegando a esse ponto, o resto é molezinha. Beleza, pessoal? Então espero que gostem do vídeo.
O cabeça de ameixa é uma ave, ele está me conquistando a cada dia que passa, mesmo ainda não tendo conseguido aí o êxtase da criação, que é a reprodução de cada espécie aí que a gente adquire. Meus casais eu adquiri ano passado com 1 ano de vida, então esse ano eles estão completando aí 2 anos e a gente vai estar tentando aí a reprodução. Se não der, faz parte aí do processo evolutivo. Para você que está começando a criação, independente de qualquer espécie, está tendo dificuldade, faz parte do aprendizado. Não desanime. Eu, para reproduzir agapornis aí, eu crio agapornis há 10 anos e seria 12 anos que eu poderia estar falando, mas 2 anos foram de luta, de batalha, mas não desisti. Fiquei 2 anos aí tentando a reprodução. E aí, por isso que eu falo que eu tenho apenas 10 anos criando agapornis, que foi quando eu comecei a reproduzir, mas já tinha 2 anos aí que eu estava ralando e na época não tinha tanta informação. Hoje já tem bastante aí. Beleza, pessoal? Então espero que gostem do vídeo. Um abraço e até o próximo vídeo.